Pessoal, vamos para mais um vídeo. Pessoal, a gente está com esse New Fiesta Sedan. Ele é 2011, do Rafael. Ele veio através do canal. O que a gente vai fazer nesse carro? Vela, cabo de vela, limpeza e adição de fluido do sistema de arrefecimento, pastilha e disco e amortecedor dianteiro, bieleta, braço axial. Tá? Esse lado a gente já trocou. E o outro lado que estava estourado, esse aqui também estava estourado, tá? Ó, esse aqui, ó, estava já vazando óleo, o cliente viu inclusive, aí o Lucas vai movimentar aqui, ó, o barulho. Então, esse carro faz um barulho, eu falei para ele que primeiro, para a gente continuar o diagnóstico, eu precisava trocar, né, bieleta, que está com folga, braço axial e amortecedor. Porque não dá para a gente saber, né, porque como estava tudo estourado aqui, então a gente vai trocar e vamos sair para teste. Então, só acompanhando aqui a troca. Aqui já estava bem ruim, pode ver, ó, ele nem voltou, o amortecedor já está, ó, você abaixa ele. Olha lá, ele vai até um ponto. Aí, ó, ele vai até um ponto, aí ele para. Tá sem ação já. E esse aqui, depois que o Lucas desmontar, vamos ver folga na haste e a ação dele como é que tá. A gente já volta. Pessoal, aqui no Fiesta do Rafael, ó, já trocamos o amortecedor desse lado também, tudo limpinho. Agora ele vai fazer o freio, trocar pastilha e disco. Olha como está o cubo, tudo enferrujado, né? Tudo sujo, tá? Aí depois ele vai trocar a bieleta e o braço axial. Mas vamos fazer o freio aqui agora, tá? Aí a gente vai dando sequência aqui, a gente já retorna. Aqui ainda está montado com pastilha e disco velho. Já a gente retorna, até já. Aqui no Fiesta, ó, a gente já limpou o freio, já lubrificou aqui com a graxa de cobre, passou a escova de aço, né? Aqui já está o cavalete também limpo, já também com graxa, tudo certinho. As pastilhas com metal mais o anti-chill. Então é isso, a gente vai dando sequência aqui, ó, os amortecedores já no lugar, tá? Tudo em ordem, tudo montadinho, certinho, tudo limpo. Então é isso. A gente agora vai dando continuidade aqui. O Lucas agora está limpando os discos novos com desengraxante, né? Ele vem com óleo de proteção para não enferrujar. Depois vai instalar e vamos partir para braço axial e bieleta. Isso. Aí depois vamos subir, trocar cabo e vela e fazer fluido de freio vai ser trocado. E cabo, vela e o líquido de arrefecimento também. Aí a gente vai filmando e passando para vocês. Até já. Bom, pessoal, aqui no Fiesta do Rafael, ó, já lavamos tudo aqui. O Lucas lavou, né? Já está com a graxinha ali, ó. Os pontos que tem que lubrificar, né? Aqui já foi também passada a escova de aço. Vai passar graxa agora, né? De cobre. E do outro lado ainda não mexeu, para vocês verem a diferença aqui, ó. Olha a sujeira que tá isso aqui. E ó, olha como tá o cubo. Aí você pega ali, faz o comparativo aí. É isso, a gente vai dando sequência, a gente já retorna. Aqui o freio já montou os dois lados. Aqui, ó. Tudo certinho. Então é isso, a gente já retorna, até já. Pessoal, aqui agora está drenando o fluido de freio, a bomba de vácuo, né? Vou fazer isso nas quatro rodas, para pôr o fluido novo, né? Aqui o Lucas tirou aquele reservatório, limpou. É isso aí. Aqui já trocou braço axial, foi trocado. Bieleta também foi trocado, ó. Braço axial. Do outro lado, além do braço, trocou a coifa também da caixa de direção. Vou mostrar aqui para vocês. Aí, ó. A coifa também trocou. Então é isso. Vai dando sequência, a gente já volta. Até já. Ó, torque, vela, instruções de aperto, 15 newtons.
tá? Então a gente faz tudo assim, seguindo a literatura, aperto da roda, vamos lá. Puxando o carro, não vai trocar óleo, mas entendeu? A gente tem tudo aqui na literatura que é pra quê? Pra realmente o negócio fluir. Então é isso aí. A gente vai dando sequência, a gente já retorna. Voltando aqui com o Fiesta do Marcos, ó, terminamos a revisão, aditivo, tudo limpinho, tudo em ordem. Só ficou o barulho na direção que nós prevenimos ele que poderia ficar, mas aquela barulheira toda acabou, tá? Aí ele vai ter que levar num cara que seja especializado em direção. E com relação também, a bateria desse carro tá ruim. Ele dá a partida, o carro pega, dá uma oscilada, vai ter que trocar essa bateria também. Então é isso aí. Quem gostou, dá o like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.